Na nossa última apresentação, eu passei algumas notas sobre o texto prova, para que você tome cuidado para fazer da forma correta. Quando um palestrante vem, uma ou outra coisa pode acontecer. Ou ele pode não entender aquilo que ele está ensinando, que quer dizer que então ele está cometendo um erro, ou ele está fazendo com que algo se torne fácil. Você tem que decidir qual deles eu sou. Espero que eu não esteja te ensinando erro. O que quer dizer que eu faço com coisas difíceis se tornam simples, se tornem simples. Em um exemplo que eu dei, samaritano e samaritano. Nós discutimos isso. Nós discutimos sobre a função de cada uma dessas pessoas nessa parábola dos samaritanos. Conectado a Daniel 11, verso 14. Portanto, nós fizemos um link que a parábola do bom samaritano é uma outra versão da visão de Daniel 11. E quando você ouve isso, você diz que isso faz sentido, porque você está fazendo um texto prova. Mas não é tão claro e direto assim. Por quê? Se você for para Mateus 25, existe uma separação que acontece à meia-noite. E ainda, quando você vai para Mateus 13, existe uma separação, não à meia-noite, mas no fechamento da porta da graça. Dois locais separados onde você tem essa separação. Quando você vai para a história milerita, dependendo da escalabilidade ou do fractal, você tem um tempo de tardança em dois locais diferentes, separados apenas por 6 meses. Mas uma dessas histórias dura cerca de 15 anos e a outra 200 anos. E o tempo de tardança é separado apenas por 6 meses. E isso te mostra o poder dessa questão de fractais e como você precisa tomar cuidado quando você faz um texto prova. E eu te dei um outro exemplo. Quando eu falei sobre Mateus 10. Mateus 10. Quem que é a ovelha perdida? Não é o gentil, nem os samaritanos. Então é quem? Os judeus. Isso é Mateus 10. Vá 5 capítulos à frente. Chegamos em Mateus 15. Mateus 15, verso 21. Não é o verso que nós queremos, mas é onde a história começa. Essa é a história de uma mulher cananeia. Ela é um gentil. Algumas vezes ela é chamada de mulher feniciana. Então, as histórias onde Cristo interage com essa mulher, ela tem um problema que a sua filha está endemoniada e ele vai ajudá-la a entender o que seria um cachorro, e você pode conceptualizar isso. E a razão por que isso se torna significativo é que se você está ligado nesse momento na política mundial, o que, que você saberia? Será que houve uma outra mulher, houve uma mulher que foi chamada de cachorro num passado recente? Certamente sim.
E quem que chamou essa mulher de cachorro? Presidente Donald Trump. Então você pode ver a conexão sobre que tipos de pessoas chamando mulheres de cachorros. E você pode entender que esse movimento está tomando uma posição contra esse tipo de problema. Assim como Jesus tomou sua posição contra isso aqui, mas esse não é nosso ponto. No verso 24, Jesus diz o seguinte: E ele respondendo disse: Eu não fui enviado senão às ovelhas perdidas de Israel. Aqui fala das ovelhas perdidas da casa de Israel. Quem que ele está falando aqui? Quando ele diz: Eu só vim pelas ovelhas perdidas. De quem que ele está falando? Judeu ou gentil? Nós não sabemos, nós deveríamos ter clareza sobre de quem que ele está falando aqui. Ele está falando sobre essa mulher. Ela é a ovelha perdida da casa de Israel. Israel perdeu essa ovelha. A mulher cananeia é a ovelha perdida da casa de Israel. Ela é um gentil? Mateus 10 diz que a ovelha perdida são os israelitas, e no verso 15 diz que a ovelha perdida é um gentil. Qual que está correto? Ambas estão corretas. Você precisa entender como que esses modelos funcionam. Apenas observe a este ponto. Quando que o evangelismo público deveria começar? Nesse modelo. No ano 34. Onde que nós estamos nessa história? Em algum local ali. Mateus 10 está em algum local ali. Não vá aos gentios até você chegar ali. E nós já lemos a história em João 4. Que Cristo está falando da mulher samaritana. Então, em Mateus 15, ele está falando sobre a mulher cananeia. Ambas essas mulheres, uma é samaritana, outra é gentil, estão recebendo o evangelho antes do tempo. Você pode ver isso? Então, me diga como que o evangelismo público funciona agora. Os modelos que nós temos no passado não são capazes de explicar essas dificuldades. Mas agora nós conseguimos explicar isso. Mas nós não faremos isso agora. Então, a igreja. Ellen White diz: pense sobre a igreja. Quantas igrejas haviam? De acordo com Paulo em Gálatas 4. Duas. Jerusalém, que agora é aquela na terra, que está em escravidão, e Jerusalém, que está no céu, que está livre. Jerusalém da promessa. Essa é uma parábola de duas alianças, que é a história de duas mulheres, Sara e Agar, dos dois filhos, Isaque e Ismael. Todas essas são parábolas, ou como a Bíblia diz, alegorias, de duas alianças. Duas alianças. Uma segue a carne e o erro, e a outra segue o espírito e a verdade. Mas isso muda. Isso só pode acontecer num certo contexto.
Não é no contexto da dispersação, mas no contexto do ajuntamento. É, Primeiros Escritos, página 74. Nós estamos nessa história, na história de Cristo. João Batista, ele vai ser separado da igreja. Ele tem uma mensagem diferente, uma educação diferente. E ele vai educar a igreja. E a separação então começa. Seus discípulos, pelo menos algum deles, podemos dizer uns cinco, deixam João e se tornam discípulos de Cristo. Então você tem essa transferência de João para Jesus. João é levado à prisão, ele morre. Jesus assume então o ministério. E o problema do ministério de João é que ele está meio correto e meio errado. E o segundo mensageiro, o mensageiro de justiça, João 16, verso 8, ele vai corrigir todos esses erros que João tinha. E nós lemos uma passagem ontem sobre qual era o problema de João. Ele tinha uma mensagem que ele recebe da igreja. Moisés teve, Miller também teve. São todas histórias repetitivas. E hoje, na nossa história, irmão, o ancião Jeff Pippinger repete essa experiência também. Então, para aqueles que são novos, isso se torna mais complexo. O que que nós fizemos aqui nessa história? Então, eu só vou passar por isso novamente. Que talvez ajude aqueles que são novos. Talvez não ajude essas pessoas, talvez porque se você é novo, você não consegue entender a relação entre essas duas datas. E mesmo para a maioria de nós, parece muito claro, mas o que eu tentei indicar nas apresentações anteriores é que não é tão claro assim. As pessoas nesse movimento assumem que existem, acham que existem dois tempos do fim nessa história. Daniel 11, verso 40, mas não há. Se você ler o verso, você pode ler quantas vezes você quiser, você apenas verá uma. Então você tem que criar uma estrutura, uma explicação. Para desenvolver o segundo tempo do fim. Agora, não é o nosso propósito fazer isso. Se você está familiarizado com a mensagem, você já viu algumas apresentações que são feitas que mostram esse trabalho, explicam esse trabalho. E qual que é o pensamento principal que nós usamos? A principal metodologia para criar um segundo tempo do fim? Parábolas. Parábolas, é a metodologia que desenvolve o segundo tempo do fim. E esse é um momento que começa a se tornar problemático. Porque você começa a tomar posições que parecem estar em contradição com o espírito de profecia. E é isso onde as pessoas, elas torcem, manipulam aquilo que eu estou ensinando nessa mensagem. É muito fácil dizer, após ouvir aquilo que eu estou apresentando, de que ou eu não acredito mais no espírito de profecia, ou eu acredito que Ellen White explica erro.
E claro que nenhuma dessas duas coisas são verdades. Ellen White nunca ensina erro. E eu tenho completa confiança no Espírito de Profecia. Qual que é a diferença que eu tenho das outras pessoas? No contexto da nossa discussão de Future for America. Claro que eu tenho, tenho diferenças da sua perspectiva. Quando você vai para a inspiração, em cada uma das linhas de reforma, você não tem nenhum documento com evidência daquilo que está acontecendo. Deixa eu falar de outra forma. A palavra de Deus, a inspiração, não foi escrita para a história presente. Você tem que ver documentos passados. A gente já viu isso. O último livro do Antigo Testamento, o último livro do Antigo Testamento é qual? Malaquias. Quando que ele foi escrito? Dependendo como você entende a cronologia, talvez 300 ou 400 anos antes do Novo Testamento. Então, quando você chega na história de Cristo, toda essa história, quando você vai de Cristo para os seus discípulos, para a igreja do Novo Testamento, quais eram as citações inspiradas que eles usavam? Não existia Novo Testamento. O Novo Testamento não existe. Não é considerado citações inspiradas. Quando eu escrevo um e-mail para alguém, é assim como Paulo escrevia para a igreja de Roma. Ninguém vê isso como como inspiração. Eles veem como um líder no movimento mandando uma carta para um irmão local. Paulo reconhece isso. Ele constrói as suas cartas nesse formato. O que ele faz? Ele pega todas as citações do Antigo Testamento inspiradas, né, a Bíblia, e aplica para a sua própria situação. Ele pega passagens do Antigo Testamento e traz para o contexto do Novo Testamento. Ele não pode fazer mais nada além disso. Vá adiante, mil anos depois, nós estamos nessa história agora, a história dos mileritas. Os mileritas, será que eles tinham inspiração? Não. Na sua geração não tinha nenhum tipo de documento, nada. O que que eles tinham? Eles tinham um livro que tinha 1.800 anos, era 1.800 anos antigo, a Bíblia, Novo Testamento, Antigo Testamento. O livro mais moderno era 1.800 anos, tinha 1.800 anos, e os outros muito mais antigos. Então, os mileritas, a sua inspiração, que é mais de mil anos, que tem mais de mil anos, eles aplicavam para a sua própria história. E é aqui que começa o problema. Se fosse escrito 400 anos antes de você nascer, você acha que é bastante tempo? Se foi escrito 1.800 anos antes de você nascer, você acharia que era bastante tempo? Isso é para nós. Nós somos a geração final. Nós estamos vivendo no tempo do fim. Será que existe um documento inspirado presente? E é aqui que começa a nossa diferença com a igreja
e Future for America? Porque a resposta é não. Nós não temos nenhum documento presente inspirado. O que que nós temos? Nós temos a Bíblia, que é 2000 anos velha, antiga, e temos mais o quê? O espírito de profecia. E o problema é que o espírito de profecia tem apenas 100 anos, dependendo do quanto você conta. As últimas porções têm 100 anos de antiguidade. E nós achamos que o espírito de profecia é um documento inspirado presente, mas não é. É um documento, nós chamamos todos os seus escritos como um documento singular. Foi escrito em que dispensação? Essa? Uma? Ou duas? Não foi escrita depois do tempo do fim, na dispensação 2. Foi escrita para uma igreja espalhada, que tem de uma dispensação diferente. E é por isso que a gente chega a um entendimento diferente da igreja e Future for America. Porque nenhum deles entende que durante o tempo do fim, nós chegamos a uma nova dispensação e a relação com a inspiração muda. Se você está vivendo nessa dispensação, você pode ir a Ellen White e fazer as perguntas para ela diretamente, porque eles estão no espalhamento. A sua relação com a inspiração é outra. Essas declarações inspiradas são cumprimentos presentes. Tudo isso termina. Ellen White morre. Não há mais nenhum documento. O livro, seus documentos, terminam. Não continua. Ninguém toma o seu lugar. E as pessoas perguntam, será que nós vamos ter algum outro profeta como Ellen White? A resposta é obviamente qual? Não. Porque você tem linha sobre linha que prova isso. Na história de Cristo, não existe nenhuma declarações inspiradas. Na história dos mileritas não tem nenhuma declaração inspirada. Não tem nenhuma. As suas mensagens, a sua teologia, suas doutrinas são baseadas em declarações inspiradas passadas. Então, assim deve ser conosco. Então, nós podemos ensinar bastante verdade. As pessoas podem ser consideradas de serem mensageiras enviadas por Deus. Mas nós não consideramos suas declarações, suas apresentações, seus e-mails, como um assim diz o Senhor, como a gente fazia com Ellen White. Nós não teremos um profeta no tempo de ajuntamento, assim como foi com Ellen White. Por quê? Assim como Ellen White. Por que que não vai ser dessa forma? É um ponto muito importante que nós precisamos entender. Onde que encontramos a resposta? Se você quer a vida eterna, da onde que você terá? Lucas capítulo 10, verso 26. Da onde que vem a vida eterna? De ler documentos prévios de forma correta. Não é de ir para um profeta presente de hoje em dia e fazer uma entrevista com ele. Porque é isso que você quer. Quando você pergunta, será que vamos ter algum outro profeta como Ellen White? Porque você não gosta de trabalhar, você quer algo fácil,
Então a gente, é fácil, vamos até o profeta e fazer uma entrevista. Será que eu devo casar? Devo pegar um emprego? Será que eu devo trabalhar período integral? Será que você pode revisar os meus estudos para ver se está correto ou não? Não vai ser dessa forma. Então nós sabemos definitivamente que nós não teremos um profeta que vão escrever declarações inspiradas, que vai ser reconhecido como um profeta de Deus, que você pode ir até ele, que vai te dizer se aquilo está certo ou errado. Não funciona assim. Você pode então pensar, Paulo era um profeta. Nós tratamos ele como um. Eu quero te lembrar, se você acredita nisso. Ele vai para o Concílio de Jerusalém. Será que eles achavam que ele era um profeta de Deus? Será? Não, eles não achavam. Eles... eles humilharam ele de forma pública. Fizeram com que ele raspasse o seu cabelo. Quebraram todos os seus princípios. Contrário tudo aquilo que o Espírito Santo aconselhava ele a fazer. E ele se torna, então, um prisioneiro e vai para Roma. Atos 27. Eles não pensavam que ele era um profeta. Eles não liam suas cartas e diziam, nós vamos adorar isso. Quando nós abrirmos suas cartas, vamos orar primeiro. As suas palavras não são consideradas inspiração na sua geração. Assim como é hoje. Nós podemos provar que nós não teremos um outro profeta. Porque você e eu somos requeridos a voltar para a inspiração. Entender essas declarações num contexto apropriado. E a dificuldade é a seguinte. Algumas citações, alguns conceitos estão na linha de progressão. Isso quer dizer que se for ruim antes, vai ser ruim agora. Uma vez ruim, sempre ruim. Isso é progressão. A outra forma que nós precisamos entender a inspiração é repetir e ampliar. E repetir e ampliar é uma outra forma de falar o quê? Parábolas. As parábolas vêm de tamanhos e formas diferentes. Quando nós pensamos sobre repetição e ampliação, você pode também pensar que aquelas declarações que foram escritas, elas vão ser repetidas e vão ser ampliadas. Então, nós podemos usar essas declarações naturais para que elas sejam espiritualmente entendidas na nossa geração. Então, a habilidade que nós temos que desenvolver quando nós lemos inspiração, particularmente espírito de profecia, porque está muito próxima à nossa história, é muito fácil tornar confuso. Algumas vezes, é um entendimento progressivo. O que quer dizer que se Ellen White diz que é bom, sempre será bom. Literalmente. Mas algumas vezes ela diz que isso não vai acontecer, literalmente, na sua geração, e não acontece. Ou tem algum tipo de cumprimento. Nós usamos essas declarações e aplicamos para a nossa história. E nós não entendemos sendo naturalmente, literalmente cumprido. E esse é o motivo que temos uma separação no nosso movimento. Tudo isso é baseado
no contexto do que eu estava falando, como que nós podemos obter dois tempos do fim. Porque Ellen White diz que não tem nada de dois tempos do fim. Mesmo que a gente queira crer dessa forma, nós temos que fazer a aplicação desses declarações inspiradas. Vai indo para João, você pode ir para Daniel, para Ellen White, você pega esses profetas e você aplica essas palavras para a nossa história e você chega em 1989. Parece simples, mas não é. Então, nós nunca devemos desconsiderar ou levar de forma leviana o início desse movimento que declara que 1989 é o tempo do fim. Não é tão fácil assim. Definitivamente, não é um assim, diz o Senhor. Um assim, diz o Senhor, nos dá apenas um tempo do fim. Então, para aceitar isso, você acaba já aceitando a ideia de que algumas vezes você não aceita uma leitura simples de um assim diz o Senhor. O que você faz? Você entende o conceito de parábolas e repetição e ampliação. Ou que nós podemos falar, chamar de aplicação. Quando nós fazemos isso, nós pegamos a versão de Ellen White, de 1798, segundo advento, e nós podemos usar fractais ou escalabilidade. Não estou falando ou falar da história da igreja adventista, porque é isso que é, é a igreja da igreja adventista. Nós queremos falar sobre uma porção da igreja adventista. Esses adventistas que vão viver no fim dessa história. Vem por dois nomes ou dois símbolos. A geração final e os 144 mil. Ambos são símbolos de uma geração final. Ellen White vai dizer, nós não sabemos quem são 144 mil. Nós não sabemos quando que eles vão existir. Então, não se preocupe com isso. Se você é um adventista, o que, que você vai fazer com essa declaração? Você vai ler de forma literal e você vai dizer, nós nunca vamos entender. Mas esse não é o caso. Ela diz, de alguma forma, em algum tempo, algum período de tempo, essas perguntas vão ser respondidas. Por que que Ellen White não sabe quem são 144 mil? Por que que ela não sabe disso? Ela não pode saber. E a razão por que ela não pode saber... Segura esse pensamento. Se você voltar para Gênesis, Deus criou Adão e depois Eva. E a Bíblia diz, Adão conheceu sua esposa. O que, que isso quer dizer? Será que ele teve alguma informação sobre ela? Qual que é a ideia de conhecer a sua esposa? Isso quer dizer que você tem uma experiência pessoal com o seu parceiro. Nós entendemos de forma literal de ser intimidade. Mas é muito mais amplo que isso. Não é apenas dormir juntos. É, na verdade, quando uma pessoa tem um entendimento completo e próprio de quem é aquela pessoa. Ele tem uma experiência. Então, a razão por que Ellen White não pode nunca ter entendido quem eram os 144 mil, quem são, é por quê? Porque ela nunca conheceu eles. O que a palavra conhecer quer dizer? Uma experiência.
uma experiência íntima. Ela nunca teve uma experiência íntima com esse povo. Por quê? Porque eles nunca existiram. Se eles tivessem existido na sua vida, eu não estou dizendo que não havia uma possibilidade, mas se houve, o que, que nós sabemos? Nós sabemos que Ellen White teria conhecido eles. Nós também sabemos que nunca teria 1989, porque poderia apenas ter um tempo do fim. Agora, essa história aqui é a história dos 144 mil. Então, eu vou apenas colocar aqui. Essa é a linha dos 144 mil. Então, como que você sabe quem são os 144 mil? Você tem que ter o quê? Intimidade com eles. Você tem que experimentar eles. Como que você faz isso? Você tem que caminhar nos seus passos. Você tem que seguir o seu caminho. O que quer dizer? Você tem que passar pelas suas experiências. Será que nós temos marcos aqui? Você já viu estudos que torna essa linha em buraquinhos, quer dizer, passar a linha sobre eles. Você pode deixar de passar por um buraquinho da agulha? Não, você tem que passar por cada um deles. E uma outra forma, um outro conceito de entender isso, você pode tirar isso do livro Pilgrim Progress, que isso é uma marcha. Tem, então, essa área bem cheio de lama, você tem que ir daqui até lá. E o que, que acontece quando você pisa? Você afunda na lama, então você precisa de alguma ajuda. O que você não sabe é que bem na superfície tem algumas pedras para pisarmos. Então, quando você consegue ver essas pedras para passarmos, você pode fazer o quê? Passar pela marcha. Você já fez isso antes. O que, que ia acontecer se não tivesse um aqui? Você não pode pular dali até lá. Nós já experimentamos isso. Você acaba sendo sugado pela lama. Então, para chegar daqui até lá, você precisa ir para cada pedra, cada passo. Uns são mais fáceis de ver do que outros. Mas você precisa fazer isso. Tem uma parábola sobre isso. Eu chamo isso de uma marcha, mas o que, que a Bíblia chama? Eu vou te dar uma outra palavra. Areia. Que tipo de areia é essa? Areia que afunda. Você está num local onde tem areia que afunda, você está numa rocha sólida. Você não consegue andar em areia movediça. Você precisa ter uma fundação sobre você. Abaixo de você. Se você é os 144 mil, você tem que ir para passar por cada marco. Ter essa experiência. Se você perder uma, será que você pode fazer parte desse número? Não. Porque você não conhecerá eles. Você não vai ter intimidade. Você não vai ter uma experiência. As pessoas perguntam, por que, que os sacerdotes são 144 mil? Você pode ver o porquê agora? Quando que eles começaram a sua jornada? Lá desde o começo. Eles passaram por cada experiência.
eles tinham intimidade de cada passo da jornada. Quanto mais perto eles chegavam, os levitas aqui, o que que acontecia com os levitas? Qual que era o problema? Aonde que eles começaram a sua jornada? Será que eles começaram aqui, no tempo do fim? Não. Eles começaram em 11 de setembro. Então, eles não têm uma intimidade completa com essa linha. Portanto, nunca eles poderão ser qualificados como 144 mil. E é apenas porque eles perderam um marco. Um é o suficiente para perder isso. Que é justamente aquele que Ellen White perdeu. Ela nunca chegou nesse. Ela nunca chegou a 1989. Ela morre antes. E os levitas, eles entram muito tarde. Você tem que chegar bem no tempo. E isso tem que ser entendido como uma parábola. Porque eu posso já ver pessoas entrando em pânico aqui. Ai, eu não estava ali no movimento em 1989. Essa é uma história diferente. Então, é a nossa relação com a inspiração. É isso que nós precisamos entender. Então, nós desenvolvemos duas linhas. A linha dos sacerdotes, dos levitas. Eu tenho ela aqui, mas a gente vai redesenhá-la. Essas duas linhas aqui, quando a gente fala sacerdotes e levitas, aqui, são os mesmos aqui. Mesma história, apenas o cenário é diferente. Quem chega primeiro? Os sacerdotes. Quem vem depois? Os levitas. Agora, as pessoas se tornam bem confusas com isso. Porque a gente para a linha dos sacerdotes aqui quando eles começam a falar com os levitas. Onde que aqui seria? Na história de Cristo. Bem aqui. Esse marco. 2021. Panion. É esse marco aqui. Não é a cruz. Não é a cruz. Aqui é Pentecostes. O derramamento do Espírito Santo. Então, esse é o final da história. Será que essa história termina aqui? Não, claro que não. Tem que continuar de glória em glória. Então, quando nós começamos a pensar sobre os sacerdotes começam aqui, para aqui, não, continua. Os levitas começam aonde? Aqui, nessa história. Então, através de um diagrama simples, os sacerdotes têm uma experiência dupla comparada aos levitas. É bem simples. É uma perspectiva mais detalhada. Mas eu quero apenas que você pegue essa ideia. Que o sacerdote não termina o seu trabalho. Na verdade, ele para aqui. Ele não termina. Ele continua para dar o evangelho para o mundo. Onde é que está João nessa história? O João revelador. Ele está aqui, não? E onde que nós vemos João? Bem ali, no final, no livro de Apocalipse. O último sacerdote vivo. Então você sabe que o sacerdote vai até o fim. É por isso que são 144 mil. Do começo até o fim. Então, quando as pessoas ensinam de que 9 de novembro de 2019 foi o fechamento da porta da graça para os sacerdotes e que não há
mais eficácia do trabalho de Cristo para esse povo, você sabe que isso é erro puro. Porque eles ainda têm muito além para ir. Porque nessa história isso aconteceria aqui. Este marco aqui seria antes de Pentecostes. Então você sabe que eles ainda têm uma jornada maior para avançar. Então não caia nesses erros de que aqui é o fechamento da porta da graça. E Cristo não vai mais ministrar em seu favor mais. Essa é apenas uma falta de entendimento ou uma manipulação disso. Dessa linha. Nós vamos pegar essa linha, que é a linha de Cristo, essa que ele nos deu, e nós vamos mudá-la. Nós vamos fazer a linha de Ellen White. É isso que nós fizemos aqui. Nós vamos fazer através do contexto de 1989. Nós vamos ir através até onde? Nós sabemos que é a igreja. Onde a igreja termina sua missão? Bem aqui. A história, onde a história termina? Este marco, nós entendemos ser o decreto dominical. Assim, nós temos aqui. Então, nós temos o começo e o fim. Na escala dessa história, Cristo diz que chega até o fim. E o que que Ellen White diz? Chame de decreto dominical. Então, o que que ela vai fazer? Ela vai focar no decreto dominical. Porque ela é profeta. Que traz o adventismo ao decreto dominical. Vez após vez. Esse é o foco da sua atenção. É para onde ela nos direciona. É como que nós interagimos com ela. Quando ela lida com o assunto do decreto dominical. Como que nós deveríamos entender isso? Agora, se você é um adventista regular, então o que você acredita é nisso. De que você pode pular daqui até o fim do decreto dominical. Que você tem informação suficiente, intimidade suficiente com a palavra de Deus, de que você pode ir daqui, onde a Ellen White está viva, e pular até o decreto dominical. E você sabe que assim não vai funcionar. A história natural vai te ensinar que isso não pode acontecer. O que nós precisamos fazer é procurar as pedras que estão no caminho. Quando você pergunta, se você pergunta para Ellen White, ela diz o quê? Não me pergunte. Eu não sei. Então nós dizemos, que tipo de profeta você é se você não vai nos ajudar? Então vamos, ao invés, vamos para a Bíblia, vamos para aqueles profetas. Eles vão nos dizer a mesma coisa. Mas eles também dizem, tudo que nós escrevemos. Ellen White diz isso, Daniel diz isso, João diz isso. Todas essas coisas foram escritas para você. Mas nós queremos saber quais são as pedras no caminho que chegam ao decreto dominical. E eles nos dizem que você tem que procurar por isso. Nós não vamos dar isso para você de graça. Você precisa trabalhar. A forma que nós entendemos isso, nós, explicar, é que você tem que estudar no espírito e na verdade. Não na carne e com mentiras. E se você estuda a palavra de Deus, você vai achar ali informações secretas. A informação maior secreta é o quê? 1989.
Então, nós podemos ter 1979 e começar a nossa jornada. Se não for suficiente, e não é suficiente para chegar daqui até o decreto dominical, então nós pedimos por mais informação. Nós não vamos desenvolver como que nós fizemos isso, mas nós chegamos a 11 de setembro. Então, nós podemos começar a nossa jornada. E isso não é o suficiente. Ainda tem um... Você tem que fazer um grande pulo de 11 de setembro para o decreto dominical. É muito grande. Então, nós precisamos de uma ajuda extra. E é tudo que essa informação fala. É a criação de experiências para nós podermos chegar do início até o fim da nossa jornada. 1989, decreto dominical. Nós criamos 11 de setembro. Portanto, existem mais dois passos para podermos pular para o decreto dominical. Como que nós criamos eles? Nós vamos usar escalabilidade, fractais. Vamos para esta linha. E quando a gente começa a entender como fractais funcionam, nós vamos usar o estudo de sacerdotes e levitas. Vamos com sacerdotes. 1989, 11 de setembro, 2014, 2019 e 2021. Nós entendemos isso, Tissepanion e Rafia, e na nossa história é o decreto dominical. Essa informação que nós temos aqui, isso é também fechamento da porta da graça, e esse é o segundo advento. Então, uma vez que nós criamos essa linha, nós podemos criar a linha dos levitas e que seria idêntico. Aqui seria o tempo do fim. Então, isso se torna o tempo do fim. E esse se torna o segundo advento. Fechamento da porta da graça. Portanto, isso se torna o decreto dominical. Então, nós temos 11 de setembro em 2014. 2019 e 2021. Então, criando essas duas linhas de história, o que eu gostaria que nós víssemos é que esta é a linha da igreja, a linha do adventismo. Primeiro a igreja, depois o mundo. Mas o que nós queremos fazer é combinar ambas. Por que nós fazemos isso? Porque a pedra não é um símbolo dos sacerdotes ou levitas, é um símbolo de ambos. Quem que deu o evangelho para o mundo? Sacerdotes ou levitas na história de Cristo? Ambos. Ambos deram a mensagem. Em Daniel 2, ambos vão destruir essa estátua. É apenas um senso comum de repetição de padrões. O que precisamos fazer é adicionar os dois. Colocar os dois juntos, que começa aqui e termina ali. Então, o que precisamos fazer é criar essas quatro dispensações: arar, chuva temporã, chuva serôdia e colheita. Colheita é a colheita que está sendo falada nessa passagem. Arar, chuva temporã, chuva serôdia e colheita. Quando nós combinamos ambas, nós vemos que essa é a preparação, essa é a chuva temporã, essa é a chuva serôdia. E essa é a colheita 1 e colheita 2. Mas é apenas uma colheita. Nós acreditamos que a colheita vem em duas partes? Claro que sim. Porque isso é chamado não colheita 1. Como que nós chamamos isso? Primeiros frutos.
Esses são os primeiros frutos e essa é a colheita. Então, nós já temos esse modelo construído no nosso entendimento. Os sacerdotes são os primeiros frutos. O que que você precisa fazer com os primeiros frutos? Espero que você conheça essa história de forma literal. O que que você faz? Você vai para o campo, você vê que está tudo começando a se tornar maduro, mas não está maduro ainda. Você procura os frutos mais maduros e você faz o quê? Colhe eles, junta eles, então faz o quê? Você os levanta como um sinal, e a Bíblia diz como um sinal ou como uma oferta a Deus. Quando ele vê essa oferta e ele aceita, então o que que acontece? Você pode terminar todo o restante da colheita. Eu quero que você imagine dessa forma. Tem esse homem, que ele está ali, em sua mão, tem os maços de trigo. Ele vai os levantar, e aqui no campo, você tem o trigo, que ainda não foi colhido ainda. E o que que eles podem ver? O que que eles podem ver? Se tivessem olhos para ver. Eles podem ver esse trigo aqui. E quando eles olham para esse trigo sendo levantado, o que isso significa? Se você é um trigo no campo, você vê esses trigos sendo levantados, o que que você vai fazer? Quer dizer que agora é sua vez. Você sabe que o tempo chegou. O que que Jesus diz? Eu, se eu sou levantado, o que que eu faria? Eu vou pegar todos os levitas para mim. Cristo é o primeiro, foi o primeiro fruto. Então, quando eles veem os sacerdotes sendo levantados, eles serem levantados é algo bom? Como que você é levantado? Entre terra e céu? Na cruz? Não é algo bom de ser levantado. Esse povo, eles têm boas pernas, e alguém as corta, eles vão ser separados. Onde que você recebe sua força e sua nutrição? Da terra? Então, essa foice te mata, você está morto. Te corta de todo o suporte. O que nós chamamos isso? Que você fica sem suporte terrestre. E isso vem direto do tempo de angústia de Jacó. Ser levantado é como um sinal. Como um sinal não é nada bom. Mas ao nós sermos levantados, depois de ser juntados, e esse povo aqui no campo ver isso, eles vão pensar, então, essa é a nossa vez agora. E esse é o motivo que tem duas colheitas trazidas aqui. Tem que ser os sacerdotes primeiro. Eles têm que ser levantados agora. Nós vamos fazer uma perspectiva rápida do que quer dizer ser levantado. Vamos resumir. Cristo, ele usa a parábola a nível do mundo. E Ellen White diz, não. Nós queremos obter no nível da igreja adventista. Quando você faz isso, ela está dizendo que nós estamos nessa dispensação agora. Vai haver uma separação na igreja. Quando Ellen White escreve para a igreja, ela diz que nós estamos aqui. Não há separação. Então, será que as pessoas
Eles falam que isso é um movimento fanático, não ouça, ela está de acordo com Daniel. Quando ela aplica Mateus 13 desta forma, o que isso ensina? É que esse grupo, nós, este movimento, os sacerdotes, que são seguidos pelos levitas, vão ser separados de uma experiência laodiceiana. Uma vez que nós nos tornamos os primeiros frutos, seguindo da colheita dos levitas, então o que acontece? Os sacerdotes e levitas, quando eles são cortados, eles são levantados como um sinal para que colheita? Para uma terceira colheita, a colheita dos samaritanos ou dos netineus. E eu quero que você lembre, porque há confusão nessa questão de que os netineus, quando eles são colhidos, não é essa colheita aqui. Não é a colheita do mundo. É um assunto diferente. A colheita dos netineus não é a colheita do mundo. Os adventistas têm um mau entendimento nessa questão. E essa má compreensão é porque nós usamos esses símbolos e aplicamos de forma incorreta. E como que a gente chama, como é que a gente poderia chamar essas pessoas? Gentios, mundo, igreja e mundo? Não. Se você voltar para a árvore genealógica, quem eram os samaritanos? Eles eram o povo de Deus, que costumavam ser o povo de Deus. É esse motivo que Apocalipse 18 diz isso. Saia do mundo, meu povo. Não existe nenhuma mensagem. Nenhuma mensagem que vai ser dada ao mundo. Nenhuma mensagem vai para o mundo. A mensagem vai para os sacerdotes, para os levitas. Então, para o povo de Deus que está dentro do mundo. Nunca para o mundo. O mundo não tem esperança. Eles não serão salvos, porque eles nunca receberam o evangelho. Mas o problema é que a forma que nós fazemos essas linhas, que nós rotulamos como mundo, nós nos enganamos no que os símbolos querem dizer. Nós estamos sem tempo, então nessa tarde eu quero falar de forma breve. Esqueci sobre o que, mas a gente vai chegar lá. Vamos orar. Nosso Pai Celeste, nós te agradecemos. Ao início dessa nova semana, nós podemos ter uma nova experiência. Sejamos novos na mensagem ou mais antigos, que a sua vontade é nos renovar a cada dia. Por favor, Senhor, coloque teu Santo Espírito sobre nós. Que cada um de nós tenhamos o desejo disso. Que de forma verdadeira nós te adoremos, em espírito e em verdade. Em nome de Jesus. Amém. Nós também queremos orar, Senhor, pelo alimento que nós vamos comer agora. Ao Senhor nos alimentar com pão espiritual, nós vemos que a sua alegria de também nutrir o nosso corpo físico. Nós te agradecemos por isso. Em nome de Jesus, amém.